Bom dia, Amanda. Eu dei uma boa descansada hoje porque eu tava morrendo de sono. Tava bem cansada da semana e tudo. Ontem a gente passeou bastante também. Levei minha avó no outlet, no shopping aqui em Tokyo, do lado. E lá é bem gostoso e foi bem divertido também. Então hoje a gente vai também passear por Nagoya. Vou levar eles de trem em Nagoya mais tarde. Vai ser meio que tipo uma janta, mas assim, mais tarde. Porque na parte da manhã tem muito sol, então eu tô sempre evitando de sair no pico do sol do dia, sabe? E é isso. Eu preciso dar uma organizada na casa, porque vai chegando, vai comprando coisa, vai deixando jogada, sabe? Começou as férias, nossas férias de verão. Só que quando começam as férias de verão aqui no Japão, ano passado a preocupação era taifu. Porque tava dando muito taifu, previsão de vários passando pelo Japão. E esse ano veio uma notícia de mega terremoto, porque tem um terremoto previsto, né? Aí uma previsão de 30 anos para dar esse terremoto forte aqui. E a gente fica com medo, né? Mas não que vai dar esse terremoto agora. É porque deu um terremoto recentemente forte em um lugar e eles, né, ficam acompanhando, fazem um acompanhamento. E como foi muito forte, eles tendem a achar que pode acontecer esse mega terremoto. Então, essa semana eles falaram pra gente deixar as coisas meio que preparadas, pra gente revisar mochilas, né, de emergência, as coisas de emergência, pra que se caso acontecer, você tem que estar preparado. É um mega terremoto que eles prevê morrer mais de 300 mil pessoas e não sei o que. É aterrorizante, né? Dá medo. Só que aqui o Japão é aquilo, é muito organizado, então você não precisa ter pânico e nem deve ter, gerar pânico, porque se você gera pânico, o outro também gera e aí vira uma bagunça. O certo é manter a calma e seguir as recomendações que eles sugerem. Então a gente vai para Nagoya de trem, vai passear por lá e aí depois no final do dia a gente volta, mas eu acho que vai ser um dia gostoso. Bora! Nós vamos almoçar fora, acho que comer no Saizeria, algum lugar que a gente já tá mais acostumado. E depois nós vamos pegar o trem, eu acho, pra ir pra Nagoya. Tem essa calça. Aqui ela é da Insider. Ah, não sei, vou tomar banho primeiro. Tô pronta. Fiz uma make básica. Eu preciso comprar um batom, porque o meu acabou. Fiz uma blusinha preta mesmo. Uma escalada. Essa calça, ela é da Insider. Eu adoro ela. Ela é fresca, pantalona assim, folgada, confortável. Não tem conforto igual. E uma bolsinha preta com minhas coisas. E deixei meu celular. Vou deixar meu celular nessa daqui porque fica mais fácil de mexer e não fica tão cheia a bolsa. E partiu! Baby, you give me ice and fire.
chamado para vários cursos que eram regra, tava sentado no Brasil. E se contar, dada de esporte, de boa, fica essa. Fora da onda, o dado mal, o cara ia pau. Uba, né? Eu tiro a campanha, bagulho, bagulho, bagulho. A vó agora tá de ventiladorzinho, porque tá muito quente. E ajuda, parece, né, vó? Tá vermelha, não? Tá um pouco. É. A gente tá dando uma pausa aqui e olhando a vista pra Torre de Nagoya. É muito lindo, é gostoso o lugar, esse ambiente. E a gente gosta bastante de ficar por aqui. Kawaii. Banheiro público daqui, olha o jeito que é. Aqui tem uma área de make. Aí você vem aqui pra lavar a mão. E olha o banheiro. É tudo muito impecável e limpo. Tem vários botões. Mas isso aqui no Japão é muito comum. E eu acho incrível por um banheiro público num lugar super movimentado ser muito limpo, sabe? É muito legal. Kanpai! Metrô lotado. É só uma meia horinha pra chegar. Nós chegamos em casa agora e eu cheguei com fome. Fiz um miojo coreano, que esse miojo é bem famosinho. Inclusive essa receita de milho com queijo e maionese também é da Coreia. Inclusive eles colocam açúcar também. Mas fica muito bom. É muito bom mesmo. É esse aqui, ó. Tem que ser este aqui de carbonara, porque se for outro, é muito ardido. Mas é muito gostosinho. A gente passeou bastante, né, linda? Bastante. Até eu cansei. E aí a gente jantou no Fridays, que a gente gosta. Aí da outra vez a gente comeu hambúrguer, e dessa vez a gente pediu pratos. Só que a gente achou que o prato era pratos, tipo assim, igual você vai no Outback, pede costelinha, vem uma porção de costela. Pensei que era meio porção maior pra ser dividido e compartilhado. Porque pelo valor e pelo jeito que tava especificando na foto e na descrição do prato, né? Mas não, era totalmente individual. E aí a gente, tipo, achou, tipo, como assim? Isso não vai matar nossa fome nunca. Enfim, pedimos mais um outro prato. Super delícia, todas as coisas estavam gostosas. Só realmente é individual. Mas é muito gostoso, tudo que a gente comeu é gostoso, eu recomendo. Mas é um prato pra cada, realmente. Então eu cheguei com fome e vim fazer isso. E eu tô fazendo arroz agora, porque amanhã nós vamos pro Biwako fazer um churrasquinho com a minha família daqui. A gente vai se encontrar pra reunir, já que é feriado. Amanhã é segundou de forma diferente. Muita saudade de churrasco do Brasil. Muito bom. Bom dia, mundo. Agora é 6 da manhã e nós estamos preparando as coisas pra ir pro Lago Biwako pra encontrar com a minha família, pra gente vai passar o dia lá. E acho que vai ser bem gostoso. Solzinho, tá? Coisa mais gostosa agora de manhã. A luz que entra é muito boa.
Não, né? Cleide falou que a gente tá num parque que eu frequentava quando criança com as meninas e com todo mundo. Acho que a madrinha, minha mãe vai lembrar, todo mundo vai lembrar. É o que é lindo, chama? Chuokoen. Fuji Chuokoen. É lindo. Passeando com a vovó no shopping. Tô comendo um lanchinho com a minha avó, Burger King, faz muito tempo que eu não como. E a gente tá comendo juntas. Porque os homens estão subindo um monte de food. Falei pro Mu dar um relato sobre a subida do Monte Fuji. Resumindo pra vocês, porque na verdade, eles subiram, eles estavam esquematizando no, né, uns 3 dias antes, mais ou menos. O Pedro, ele queria subir, ele veio com a intenção de se desafiar, tipo, a última vez que eu vou subir o Monte Fuji. A gente tava com muito medo, porque querendo ou não, a idade uma hora chega, não é fácil. Tem sim idosos que sobem lá. A gente sempre tem medo, né? Porque tem a questão de oxigênio, questão de físico e tudo mais. Só que um certo dia, esses dois subiram uma montanha aqui na minha cidade e eles se acharam os jovens, os titãs, sabe? Então, eles animaram e finalmente eles decidiram que iam subir. Só que o que tava, assim, meio pra definir era a previsão de tempo. Porque como tinha a previsão de passar taifu, tinha essa questão de chuva, vento, etc. Um dia antes, a previsão tava tudo ok, a gente também tava sentindo o clima, porque a gente tava lá na cidade de Fuji. Enfim, né, ele não sabia direito também qual a trilha certa que era, porque as coisas mudaram muito em 20 anos. Então, eu perguntei pro meu pai, perguntava pras pessoas. Então, o que a gente tinha era Gotemba. Então, foram pra essa trilha de Gotemba. E como é que foi? Mano, a trilha é muito bonita, parece que eu tava em outro planeta, assim, sabe? Parece que eu tava andando na Lua, desde o começo da trilha, é aquele solo preto, sabe? Aí você vai subindo e a vegetação vai acabando, você vai passando as nuvens vão ficando pra baixo de você, sabe? Mas infelizmente nós pegamos a pior trilha. Ah,
Tanto é que quando eu cheguei lá pra buscar eles, porque ele me ligou, amor, você vai ter que buscar a gente. Eu fiquei, tipo, a gente ficou super preocupada, né? Até quando eu cheguei lá, tava passando num alto-falante. É que pessoal, né? Pessoas pra tomar cuidado que essa é a pior trilha do Monte Fuji. É, então, porque nós ficamos meio em dúvida, né? Como faz 20 e poucos anos que eles foram, e tinha algumas trilhas para escolher. E quando eles falaram Gotemba, eu vi que era a trilha mais difícil, mas eu pensei, se ele escalou essa, eu vou por essa então, porque ele vai lembrar, né? Mas não era essa. E essa trilha, ela é muito pesada porque ela é a maior, ela começa mais baixo, e além de tudo isso, ela tem o solo muito macio. Então, a cada 2 passos que você dá, é praticamente um, porque o pé vai afundando na subida, Parece sabe? tipo a terra adubosa, né? Tipo, terra de adubo, Parece areia né? movediça aquilo lá. Nossa senhora, dava uma raiva, você pisava assim, ele escorregava para Afundava. trás. É, não é Então, assim, fácil. depois eu vi os vídeos, né, das outras trilhas, é bem diferente essa trilha. Eu acho que é surreal ir por essa trilha, mas tem que ter um preparo físico muito bom. Mas vocês chegaram eles andaram bastante, porque ele tem um mapinha que você pode seguir o caminho, né? Pra você não se perder. E tem um. E ele me mandou onde eles estavam. Eles estavam já quantos metros ali? Dois. 2.500 metros. É, 2.500 Nós... metros de altura. É muita coisa. É bastante, mas nós chegamos na metade da trilha. É, quanto que é a altura do topo? 3.776. Cara, é muito É. alto. Mas para você ter noção, a outra trilha, que é a que o pessoal mais vai, De Yoshida. começa em 2.400. Entendi. Começa aonde nós paramos, onde nós desistimos. Para você ter noção, como essa trilha era a mais longa. Entendi. Mas, tipo, valeu a pena a experiência. Valeu a pena a experiência. Eu acho que eu conseguiria terminar a trilha, mas eu tenho certeza que eu ia ficar bem cansado, né? Porque só pra subir ali no ritmo que a gente tava, ia levar no mínimo 10 horas. Só Caraca. pra subir. 10 ou mais. No A ritmo volta que a foi gente. rápido, É. porque quando você me ligou, você tava ainda voltando, né? E aí, a hora que eu cheguei, eles já estavam praticamente chegando no, na base ali. É porque na volta. É um descidão reto E de acaba areia deslizando, macia. né? Então você vem deslizando. Deslizando. Você faz tipo 5 vezes mais rápido do que a subida. Mas é uma experiência muito, muito, muito diferente. Melhor do que eu imaginava. Legal, bacana. E eu quero ir, só que eu decidi não ir esse ano, até por preparo físico também, e porque eu também queria ficar com a minha avó, porque minha avó não ia subir e eu não queria deixar ela sozinha também. Ano que vem é certeza que nós vamos, porque eu tenho muita vontade de subir o Monte Fuji, não sei ainda por qual trilha ou qual nós vamos fazer ainda. Gotemba. Não, menos a Gotemba. Isso é literalmente É decidido que eu muito não vou. diferente. Nossa, não, porque uma das coisas que você falou é que não dá pra ver o pôr do sol pela trilha de Gotemba. E uma coisa que eu acho interessante é você conseguir explorar tudo do Monte Fuji, né? E lá, essa trilha de Gotemba também não tem muitas paradas, né? Não. É a trilha que menos tem parada. Para vocês terem noção, você anda. Se for numa velocidade média normal, 4 horas sem parada. Se for um pouco mais lento, você chega a fazer 5 horas sem uma parada, né? E eu acho importante reforçar a questão de alimentação também, tem que levar água, roupa de frio. Eu tive que colocar lá quando eu cheguei nos 2.500 metros, eu Já tive que tava colocar querendo minha, colocar. coloquei minha blusa de frio, mas aí logo eu já tirei porque a gente já desceu, né? Mas eu imagino que dali para cima ia ficar mais Mais frio frio ainda. ainda. Então acho que no meu caso eu gostaria tipo de explorar mais pôr do sol, nascer do sol e tudo, sabe? Comer lá em cima, eu acho que seria super legal comer um carezinho, um lamen lá em cima, quentinho. Enfim, vou deixar pro ano que vem. Mas é isso, no Eu acho que pelo fato de eu não ter ido, não ter subido até o topo, Você vai querer. eu tô bem animado pra ir de novo. Ah, Então foi bom que eu vi ali que como funciona e é. Ah, é. tô animado pra ir de novo. Porque se eu tivesse subido, aí ia falar, nossa, vou ter que ir de novo, né? Mas agora eu tô animado. Depois nós buscamos eles. Eles dormiram, inclusive, no Kaikatsu, porque hotel não ia ter naquela hora. E também hotel ali em Fuji é caro a diária. A gente não achou muito barato. Eles dormiram no Kaikatsu, tomaram um banho, Cybercafé. que é um cyber café, né? Eu já mostrei aqui pra vocês em outros vídeos. E resumindo, foi isso. Do outro dia eu busquei eles e a gente veio embora. Para, fala, deixa eu falar tudo de novo. E tava bem difícil o solo. O solo tava muito difícil, tava muito mole. Por isso que a gente não conseguiu. Enfim, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir, compartilhar. Isso ajuda muito o canal. E é isso. Até a próxima. Tchau, mundo. Beijinho.